Salve, salve, devoto! Estamos ao vivo aqui direto dos estúdios do Canal Alvinegro no oferecimento de Lobo da Bet. Afinal de contas, o melhor trade esportivo do mercado é com Lobo. Quer fazer grana extra com apostas esportivas? É aqui. Utiliza meu cupom ALVINEGRO20 para você ter 20% de desconto. Autotruck, proteção veicular de verdade é com a Autotruck. Meu galo, Autotruck está à sua disposição. Atendemos no Brasil inteiro, fazemos a avaliação do seu carro online e fez a proteção veicular, ganhou uma camisa oficial do Galo modelo 2022. Loja do Galo, noite de autógrafos com Ronaldinho Gaúcho. Como concorre é simples. Compre R$200 em produtos nas lojas que eu vou citar e você vai ter o seu cupom e o sorteio será feito. Loja Lourdes, BH Shopping, Shopping Cidade, Rodoviária, Arena MRV, Labareda, Itaú, Power Shopping e Multimarcas Outlet. E Zulu Trade, afinal de contas, é o melhor investimento que você pode fazer na sua vida, é com ações. E na Zulu Trade é a melhor plataforma, é gratuita, não paga nada. E se você cadastrar hoje, você concorre a $200, isso mesmo. E Goalcase, capinha personalizadas para o seu celular, não tem outra que não seja na Goalcase. Galera, é só capinha top. E utilizando o meu cupom Gol Alvinegro, você ganha 20, você ganha de frete grátis, desconto, e levando duas, leva mais duas. Olha só que legal as capinhas, tudo, né, produto licenciado do Galo. São mais de 30 modelos, você pode pôr o seu nome, o número que você quiser, faz do jeito que você achar melhor, só na Goalcase. Bom, vamos começar a falar de Galo e vamos começar com a informação de Filipão. Senhoras e senhores, Filipão, né, seria julgado semana passada, foi adiado o julgamento dele para essa semana e novamente adiaram o julgamento do Filipão. Bom, e é o seguinte, o julgamento do Filipão foi retirado novamente e parece que vai ser jogado só mais para frente, porque também, aí o que, que acontece? Esse, só para você saber e entender melhor, o julgamento do Filipão era por conta do jogo do Atlético Paranaense. Agora tem o jogo do América também. Então eles vão jogar, vão julgar o Filipão nas duas condições. Pode ser que ele só pegue um jogo ou mais jogos, mas ele já cumpriu um. E contra o América ele também já cumpriu. Os dois ele já cumpriu. Resta saber como é que vai ser aí a cena dos próximos capítulos. Mas Filipão provavelmente vai pegar pelo menos mais um joguinho. Gente, eu vou falar da Libra hoje na live de 9h30, tá? Vai ser exclusiva, muitos temas, e vamos falar de Liga. Porque afinal de contas, Galo pulou fora da LFE, foi pra Libra e tá dando um bafafá geral, pauta quebrando. Bora pro próximo tema. Senhoras e senhores, quero falar, fazer um desabafo aqui em relação ao Rodrigo Caetano. Todos vocês sabem, e eu não vou esconder, eu acho o Rodrigo Caetano um dos melhores dirigentes do futebol brasileiro. Na minha opinião, é um cara de alto nível, um cara que soube contratar bem, buscou muito bem no mercado. Mas o Rodrigo Caetano parece que, diante do que foi formado no cenário atleticano, ele não está conseguindo ir mais ao mercado. Nesse momento, eu tenho informação que o Atlético vai ao mercado sim. Muita gente dizendo que não vai ter contratações. Se não tiver contratações, esquece, viu, Messena? Vocês esquecem o resto do ano. Porque esse time não dá conta. Não adianta vocês ficarem achando que vai dar, não, que não dá. Vão contratar. Se não contratar, vai dar merda. Mas voltando aqui ao Rodrigo Caetano, eu queria fazer um acorda, Rodrigo Caetano, que é o seguinte: Rodrigo Caetano, ou você se manifesta e deixa muito claro que não vai ter contratações, que você nem está correndo atrás disso, que você não vai correr atrás disso, para que nós possamos nem colocar a culpa em você. Por quê? Porque a informação que eu tenho, o Fala Galo tem, o Fred Augusto tem, o Thiago de Araújo tem, o Ricardo Galotube tem, entre outros, é que vocês vão ao mercado. Vocês indo ao mercado, né? O carro tá passando aqui e a gente não tá vendo um reforço sequer chegar no Atlético. Nem um nomezinho aparecer. Então isso tá criando na nossa cabeça, tá criando dentro do atleticano um certo desespero, porque nós já sabemos que com esse elenco aí não tem jeito não, nós já temos total ciência disso, você também, porque você deixou muito claro que o seu objetivo é chegar ali em cima, um pouco mais acima do Campeonato Brasileiro, e se quase que você falou assim, e se Deus me abençoar, passar de fase da Libertadores e chegar próximo às fases finais, que você nem ditou, falou final, chegar próximo às, porque você não acredita no time. Então vem a público. Venha a público e deixe muito claro o seguinte: não irei contratar, não temos dinheiro, é isso aí, e seja o que Deus quiser. Então, como nós todos aqui, outros, temos informações que você vai no mercado e alguns outros tem que você não vai, eu acho que você tem que deixar claro. Agora, como eu, a informação que eu tenho que você vai, acorda, meu filho, porque tá passando reforço, os outros times estão reforçando, a coisa tá acontecendo, nós estamos aqui, ó.
Numa boa, numa nice. Aqui tá tudo numa boa, aqui tá tudo numa nice. Aqui é tranquilo, aqui a vida segue feliz. Ah, meu amigo, não tá não. Nós estamos indignados e precisamos saber a realidade. Porque, cara, volto a afirmar, com esse time, ele é sul-americano. Bora pro próximo tema. Meus amigos, Marcos Salum deu uma ligada hoje na TV e falou umas paradas que eu achei assim bem pesada e eu quero compartilhar com vocês. Os inscritos mesmo que me mandaram esse vídeo. Então eu vou soltar o áudio aqui, mas antes quero te falar do Lendas do Galo, meu amigo. A experiência lendária está próxima de você. E eu vou te contar como que você participa da maior experiência lendária que você vai ter na sua vida. E é assim. Você vai entrar aqui no site que está aqui na descrição. Por R$ 50 você vai comprar um número. E esse número que você vai comprar, você vai participar de um sorteio onde você almoça com o rei, janta com o Dadá Maravilha e no outro dia tem um dia assim espetacular e lendário com o Ronaldinho Gaúcho. Então não perde tempo não. O link está na descrição e compra agora. Mas rap, eu sou muito azarado. R$ 50 é caro, eu jamais irei ganhar. Taça troca por produtos da Telha do Galo. Cara, é sensacional. O link está na descrição. Gostou dessa daqui? Tem uma menorzinha também espetacular que tá aqui, ó, no meu cenário. Tá vendo ela aqui? É aqui, ó. É, rapaz, é linda. Então não perde tempo não. Um dia lendário é no Lendas do Galo. O link está na descrição. Bom, vamos ver o que o Salu falou, cara. Pesado, pesado. Vou te posicionar corretamente. A Libra começou o seu movimento e queria que todo mundo aceitasse as condições. Não foram aceitos por um grupo de clubes. Esse grupo de clubes fundou a Liga Forte de Futebol e foi se estabelecendo. E hoje nós temos dois grupos definidos que estão discutindo direitos de televisão de parte dos clubes. A Liga Forte Futebol, ela tem Fluminense, Internacional, até Paraná, Curitiba, América, Vasco, Botafogo, Cruzeiro, Fortaleza, Ceará, e inúmeros clubes, Goiás, Juventude, Cuiabá, tem vários clubes que não entendiam que a forma que a divisão do dinheiro que a Liga queria, a Libra queria, ia prejudicar o futebol brasileiro, dando privilégio principalmente para o Flamengo. O Atlético tinha o mesmo entendimento e se alinhou com a gente. Durante muito tempo, nós caminhamos para tentar a união da Liga Forte Futebol com a Libra. Isso até o momento não foi possível. No meio do caminho, três clubes da Libra saíram, Cruzeiro, Botafogo e Vasco, entendendo que o nosso projeto era melhor e vieram para cá. Outros clubes estão vindo. O Atlético tomou a decisão ao contrário, o que nos surpreendeu muito, porque não era o nosso entendimento. Eu imagino que tem a ver com outras coisas do Atlético. Imagino, eu não posso afirmar, que o Atlético é muito bem dirigido pelas pessoas que dirigem o Atlético. Então, eu imagino que ele caminhou em outra direção por motivos internos do clube. Nós estamos em dois impasses. Um grupo vem direito, o outro clube vem direito. E o futebol vai deteriorando aí ao longo do tempo e a gente não se une para fazer um futebol melhor. Aí, né, uma denúncia grave do Salum, né, dizendo que outras coisas estão fazendo que isso aconteça. Eu achei grave, eu achei pesado. Vou fazer uma live exclusiva sobre Libra com todo o material. Gente, já tem mais de uns 20 links diferentes aqui de muita gente importante, interessante falando sobre isso. 9h30 da noite aqui comigo, nós vamos falar deste tema e pesado, viu? Pesada essa situação. Vamos ver o que vai dar, vamos ver como é que vai ser, mas eu achei bem pesado. Deixou o like, se inscreveu? Agora eu quero falar com você de Alexandre Ocalil. Bom, vamos falar de Alexandre Calil aqui. Calil, hoje ele teve uma resenha, né? Ele deu uma entrevista, deixa eu só pôr uma minutagem aqui, beleza? Onde ele falou um bocado e algumas coisas a gente separou aqui. Eu não vou poder pegar os áudios nem nada disso, que é de um blog. Mas vamos lá. Nenhum investidor sentou comigo, foi tudo no site No Ataque, tá? Nenhum investidor sentou comigo para falar sobre as contrapartidas da Arena MRV. Deixa eu falar uma coisa para a torcida.
Se eu não quisesse o estádio, eu batia na mesa e falava que não ia ter estádio. Isso era tratado direto com o secretário, com a secretaria da prefeitura. A única vez que eu conversei com alguém foi com o senhor e eu dei um esporro nele por ter aceitado e não ter me avisado antes. Aqui tem duas coisas que me chamam a atenção, não sei se chama a atenção. Dei um esporro nele por ter aceitado e não ter me avisado antes. Primeiro, quem é Alexandre Calil pra dar esporro em alguém, né? Se esse velho me dá um esporro em mim, eu tomo um tapa na cara. Mas o que mais mexeu comigo aqui foi ele ter falado assim, por não ter me avisado antes. Mas peraí, vamos pensar aqui. Se a prefeitura, a secretaria, tomou uma decisão, que ela não é uma decisão política, e sim uma decisão técnica, como é o argumento. Que sim uma decisão necessária, como é o argumento. E que ela é uma decisão real, como é o argumento, por que que teria que falar com ele? O que que ele poderia fazer de diferente? Nada. Então pra que falar com ele? Ele ia ajudar? Mas isso é errado, frente à questão pública. Então assim, eu fico estranho esse argumento do Calil. Estranho, né? Mas é um argumento, a gente tem que respeitar. A única vez que eu conversei com... Aí foi isso que eu falei. Agora a torcida escolhe em quem vai acreditar. Eu não vou me defender mais sobre calúnia. Opinião dele, ele tá dizendo que tá sendo caluniado. E ele tem o direito, gente. Uma coisa que eu não abro mão é do direito da defesa. E o Calil aqui, por isso que eu tô lendo tudo isso e ele se defendendo aqui. Tem que se defender mesmo se ele acha que ele tá sendo injustiçado. A torcida é a vida do Galo. E todo presidente caga de medo da torcida. Inclusive o que vos fala. Quando contratamos o Ed Carlos, a torcida me colocou louco no Independência. Eu lembro como se fosse hoje. Quem aguenta a torcida do Galo no pé é o presidente. Ele dizendo aí, né, sobre essa situação. Não tenho relação com órgão colegiado. Com órgão colegiado. Mas tem um moço que não tem reputação nenhuma no clube há 20 anos. E tenta destruir a imagem dos outros. Estou velho, nunca dei palpite em nada. Já fiz a minha parte pelo Galo. Bom, pelo menos essa informação é verdadeira, tá? O Calil tem bom tempo que ele não está dando lá dentro politicamente. Mas dizem que tem aí pessoas que trabalham com ele. Mas isso daí eu não vou falar isso não, porque a gente não pode comprovar. Vamos ver isso aqui. Não, esse aqui não. E aí teve mais também, que foi o seguinte, ó. Ex-prefeita... Ah, não, isso daqui eu vou falar amanhã. Então, assim, é porque é um outro tema. Então, assim, diante das falas do Calil, o que eu acho que o Calil deveria fazer, já que ele se sente caluniado, injustiçado, eu acho que ele poderia fazer um ponto que é muito interessante e cara, isso deixaria tudo às claras. Ele disse ainda assim num dos outros posts dele. O dia que eu vier a público vai ser uma coletiva de imprensa, e aí eu vou falar tudo e a verdade. Eu acho que Calil, então, você deveria fazer isso, sabe por quê? Porque aquele que não deve não teme, e você pode abrir o jogo aqui claramente e falar tudo que você pensa. Você pode chegar aqui e escancarar toda a verdade, segundo você, e colocar, eu nunca fiz isso, eu nunca fiz isso. Até porque é só você ir na CPI e depor. Leva o seu advogado, vai com o seu advogado e depõe. Simples assim. Eu acho que, por exemplo, se o cara tem uma maneira legal, legítima, honesta de se defender, é numa coletiva. Ó, estão falando que eu fiz isso com o estádio do Atlético. Mentira, por conta disso, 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 disso e disso. Agora, os argumentos deles são incoerentes, peraí. Antes de você aceitar esse tanto de contrapartida, você tinha que ter falado comigo. Mas espera aí. O que que você poderia fazer? O bem público não é seu, você não pode chegar lá e canetar falando que não vai ter e acabou, não. Uai, então quer dizer que a sua secretaria fez coisas... Então, assim, é inexplicável. Eu acho que o Alexandre Calil deveria fazer isso. Eu acho que ele jogou muita coisa no ventilador. Ele falar isso de coletiva, que na coletiva ele vai mostrar a verdade, é um ponto importante e que no qual, se ele entende que é dessa maneira, se ele acha que isso aconteceu, e é assim que tem que ser, ele tem que deixar as coisas às claras. E ir numa coletiva e falar tudo o que ele pensa. Esse é o meu pensamento, eu não sei se é o seu. Mas se o Galo é a sua vida, a Arena MRV é a sua casa. Compre já a sua cadeira da Arena MRV. Parcela-se de até 12 vezes. E pagando o Pix à vista, tem um excelente desconto. Arena MRV! E a 1xBet, hein? Afinal de contas, com a 1xBet, você tem depósito dobrado. Utilize o meu cupom ALVE1, número 1, X, ALVE1, X,
né? E você vai ter um bônus dobrado em qualquer depósito. O link está na descrição. Não perca tempo. Wanches Bet! Grande abraço para você. Fiquem com Deus. Tamo junto. Valeu. Tchau e fui. Valeu.